bom com vocês? Então, pra quem não me conhece, meu nome é Lorenzo Franco, eu moro aqui nos Estados Unidos. Eu tenho 16 anos e eu estou na high school aqui nos Estados Unidos. Eu repito isso quase todo vídeo porque tem muita gente nova aqui no canal. Então, se você é novo, já vai aqui embaixo, se inscreve pra fazer parte dessa família. Família Franco, é isso aí, foi a mais votada no vídeo passado. E, se você também não conhece, esse aqui é o Fofinho. Eu gravei já uma vez com ele, duas, já gravei duas vezes com ele. A minha participação ilustre, eu sempre durmo agarradinho com isso aqui, velho, na moral. Eu tenho ele desde quando eu era criança. Aí ele estragou e eu tive que comprar outro, mas é o mesmo. Não é exatamente o que estragou, né, mas é o mesmo bichinho. E o nome dele é Fofinho. Então agora você já sabe quase tudo e você já faz parte da família Franco. Então simbora pro vídeo. E esse aqui é um quadro novo no canal pra pessoas que têm interesse em vir morar aqui nos Estados Unidos ou fazer um intercâmbio. Nesse quadro aqui eu vou citar diferenças entre Brasil e Estados Unidos. Eu vou tirar dúvidas de vocês sobre os Estados Unidos, sobre a high school, sobre coisas que vocês querem saber pra quando vocês fizerem um intercâmbio ou vim morar aqui, vocês já estarem cientes, já saber como funcionam as coisas. Porque tem muita gente que quando vai fazer um intercâmbio, quando vem morar aqui, já quer chegar aqui tendo uma noção do que vai ver, porque é bem melhor do que você já chegar e ter aquele impacto, tipo, nossa, como assim? Eu não sabia que era assim. Então esse quadro vai ser pra isso, pra você poder entender como funcionam as coisas aqui nos Estados Unidos. Então se você tem alguma dúvida que você quer mandar pra mim, já me segue aqui no Instagram, minhas redes sociais estão aqui embaixo, me segue lá, porque eu vou postar uma foto um dia pedindo perguntas sobre os Estados Unidos, e se você estiver me seguindo, você vai poder ter a chance de responder e aparecer no vídeo. Então vai lá, me segue no Insta rapidinho e vamos começar o vídeo falando as 5 diferenças que eu mais... Pronto, já seguiu? Já me seguiu? Beleza? Então vamos continuar o vídeo. A primeira diferença entre a escola aqui dos Estados Unidos e a do Brasil é o horário das aulas. Porque no Brasil você tem dois horários: ou você estuda de manhã ou você estuda de tarde. E também tem gente que estuda de noite. Mas aqui nos Estados Unidos é um pouquinho diferente. Na verdade, aqui só tem um horário de aula. Você só estuda de manhã e uma partezinha da tarde. O mais comum aqui nos Estados Unidos é das aulas começarem 8 da manhã e terminar 2h15 da tarde. Mas se eu fizer as contas, vai ser quase o mesmo tanto de horário que eu tinha no Brasil. Porque no Brasil minha aula começava às 7 e terminava 1. Tá bom, 15 minutos a mais. Só que é praticamente o mesmo tempo. Isso varia um pouquinho também das escolas. Escola começa 7h45 e termina 2 horas. Tem outra que pode começar 8h15 e terminar 2h30. Então varia um pouquinho dependendo da escola, do estado, onde você está. Mas aqui, onde eu estudo, na minha região aqui em volta, as aulas começam 8 e termina 2h15. A diferença número 2 é que aqui a data das aulas é um pouquinho diferente do Brasil. Por exemplo, no Brasil as aulas começam em janeiro e termina em dezembro, com férias de 2 semanas em julho. Junho ou julho? Eu sempre confundo os meses. É um dos dois. Já aqui nos Estados Unidos é um pouquinho diferente. As aulas começam no final de agosto e terminam no final de julho, com 2 semanas de férias só em dezembro, que na verdade é a semana do Natal e uma semana depois do Ano Novo. Então é a última semana de dezembro e a primeira semana de janeiro. Eu ia separar isso como um tópico diferente, mas eu vou juntar, já que a gente tá falando de data, e falar um pouquinho dos feriados. Aqui nos Estados Unidos não tem tanto feriado igual no Brasil. No Brasil tem dia do índio, dia do trabalhador, dia dos namorados, dia das crianças, dia dos pais, dia das mães, dia de tudo. Tem dia de tudo aí no Brasil e sempre tem feriado e ainda prolonga. Por exemplo, o feriado é quinta, aí sexta não tem aula porque o feriado foi quinta. Então, tipo, aqui nos Estados Unidos não tem isso. Se o feriado é quinta, então é só quinta-feira que não vai ter aula. Sexta você vai voltar e vai estudar normalmente. Mas aqui, normalmente tem uma semana de férias durante algumas partes do ano. Esses feriados de uma semana, tem dois que são os dois mais conhecidos. Uma semana de férias em novembro, que é de Ação de Graças, e outra em abril, que é o Spring Break da primavera, que também é uma semana de férias. A terceira diferença é que a gente tem um horário de almoço aqui na escola. No Brasil não tem isso, porque como tem dois horários, entre de manhã e de tarde, muitas pessoas almoçam antes da aula ou depois da aula, dependendo do horário que ela estuda. Mas aqui nos Estados Unidos, como o horário é padrão, entre 8 e 2 da tarde, então as pessoas acabam almoçando na escola. Toda escola tem uma cafeteria gigante para atender todos os alunos. Como a minha escola tem 5 andares e ela é bem grande, então ela é dividida em 4 lanches, porque não ia caber todo mundo dentro da cafeteria, então tem que separar em vários lanches, vários tempos, para todo mundo poder comer. Tem 20 minutos cada lanche, então é o tempo de você descer, que você tem uns 3 minutos para descer. Você pega o lanche,
come e ainda dá tempo de você ficar lá conversando, ficar lá de boa até bater o sinal pra você voltar pra sua sala. E a quarta diferença, muitos de vocês já devem ter visto em filmes, mas aqui nos Estados Unidos realmente é assim. As escolas aqui são muito grandes. Mas são muito grandes mesmo, velho. Na minha cidade, que só tem uma população de 40 mil pessoas, a minha escola, ela tem 5 andares, e ela são 3 blocos. Tipo, são 3 prédios, um ligado no outro. Sério, ela é gigante. E a minha escola, ela é tão grande, sério, que eu fiquei mais ou menos um mês pra poder pegar a planta da escola na minha cabeça. Porque eu sou meio neurótico, então eu ponho a planta dos negócios, tipo assim, sabe arquiteto que tem a planta assim, ó? Tipo isso aqui que tá aparecendo na tela, então. Eu meio que faço isso na minha cabeça pra eu saber aonde eu tô andando. Agora tranquilo, agora eu já sei como andar naquela escola todinha. Mas demorou mais ou menos um mês pra eu poder me acostumar a andar naquela escola. O motivo das escolas serem meio grandes assim é porque existe mais ou menos uma high school por cidade. Então, por exemplo, na minha cidade é Avery High School. Na outra cidade ali do lado seria Somerville High School. Na outra cidade seria Boston High School. Tô dando exemplo, tá bom, gente? Então, tipo assim, cada cidade tem uma high school. Então tem que ser muito grande pra atender a cidade toda. Então é por isso que a escola acaba sendo um pouquinho grande. E a última diferença que eu selecionei aqui pra esse vídeo, mas não menos importante, na verdade ela é bem importante, é o schedule. Cada aluno tem o seu próprio horário de aula. Então cada um tem o seu papelzinho com os seus esquemas de horário. E isso é bem diferente e choca um pouquinho as pessoas que estão vindo pra cá. Porque no Brasil é comum você ficar em uma sala só e aquela sala tem um schedule e aí o professor vai trocando de sala e vem pra sua sala. Aqui é bem diferente, você tem o seu horário, cada pessoa tem as suas aulas de acordo com o que quer fazer ou com algumas aulas que são obrigatórias fazer. E aí, cada vez que o sinal bate, é você quem troca de sala. Eu não quero falar muito do schedule, porque eu tô querendo fazer um vídeo separado mostrando pra vocês o meu schedule com as minhas aulas, como funciona o horário de cada aula, pra vocês que vierem morar aqui nos Estados Unidos, fazer intercâmbio, entenderem um pouquinho como funciona. Esse negócio de schedule é padrão em todas as escolas americanas. Então, eu demorei mais ou menos umas 2 semanas pra poder entender como funciona. Então, se vocês quiserem que eu grave um vídeo falando sobre isso, pra vocês virem pra cá já sabendo como funciona, porque é bem complicado, é só vocês deixarem um like nesse vídeo e botarem nos comentários que com certeza eu vou gravar. É esse aí o vídeo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que vocês tenham gostado desse novo estilo de vídeo, desse novo quadro aqui do canal. Se vocês gostaram e querem que eu traga mais vídeos nesse quadro aqui, falando sobre os Estados Unidos, falando sobre diferenças, é só vocês deixarem um like aqui embaixo, porque se tiver muito like, eu vou trazer sempre esse quadro, porque eu gosto de fazer isso, é legal. Eu mesmo acabo me vendo assim, tipo, caraca, velho, eu estudava no Brasil, era assim, vendo aqui, pá, pô, é uma diferença bem grande, e é muito bom você saber que você tá morando no país assim. E sério, se o Brasil investisse em educação, como aqui nos Estados Unidos investe, sério, eu ia aplaudir o Brasil de pé, mas como não é o caso, é uma pena mesmo, mas eu ainda tenho fé que um dia o Brasil vai mudar pra melhor. É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixem um like aí embaixo, se inscreve no canal pra fazer parte da família Franco, porque eu e você somos uma família, e me siga também no meu Instagram e no meu Snapchat. No meu Instagram eu ponho mais coisas do canal, eu ponho coisa também da minha vida normal, mas no meu Snapchat eu coloco meu dia a dia mesmo, porque aqui nos Estados Unidos a gente é muito acostumado a usar o Snap, então o meu Snap sempre tá aberto, eu sempre vou botando, tipo, brincadeira com meus amigos, assim, tá ligado? Uma coisa mais particular, brincando com meus amigos, zoando e tal, piada interna, eu sempre ponho no meu Snap, e umas coisas mais soltas que todo mundo vai entender, pra vocês verem e tal, eu sempre ponho no meu Instagram. Então me siga nas duas redes sociais, que é muito importante. É isso aí! Um beijo no seu coração, um abraço e um cagaço, falou!